agradecer pelas moeditas. Sim, vamos orar. Querido Pai, muito obrigada por essas moeditas aqui. E usa-as também no teu trabalho. Amém. Então, eu tenho uma pequena, curta história hoje. Eu tenho aqui uma garrafa vazia. É a nossa vida espiritual. E isto somos nós. Imaginemos, claro. E, sem Jesus, estamos no fundo da garrafa. Estamos no fundo. Mas nós queremos chegar em cima, ao céu. Mas assim, né? Assim não vamos conseguir, não é? E também tentando, se outra pessoa nos tentar levar para cima, não dá. E então nós precisamos de uma coisa principal. Vocês sabem que na Bíblia Jesus é a água da vida. E se nós enchermos a nossa vida com Jesus, vamos ver o que acontece. Nós chegamos em cima. Nós chegamos ao céu. Com outras pessoas não, mas com a água da vida, sim. Podem ir sentar-se. Seit der Schöpfung fließt ein Strom durch alle Zeiten. Desde a criação existe rio, flúvio que está a correr. Es ist der Strom der Liebe Gottes. É o flúvio, hein? o rio do amor de Deus. Diese Liebe hat keine Maßen. Esse amor não tem medida. Man kann sie nicht messen, não dá para medir. Sie hat sich gezeigt am Kreuz auf Golgatha. E mostrou-se na cruz da Golgotha. Von dieser Liebe möchten wir heute ein Lied singen. E desse amor queremos cantar hoje. Groß und mächtig fließt ein Strom durch alle Zeiten. Unermesslich strömt sein Wasser hell und klar. Lasst uns singen von dem Strom der Liebe Gottes, von der Liebe, die rettet, wunderbar. O große Lieb, o Liebe ohne Maßen, geoffenbart am Kreuz für alle Zeit. Du starbst für mich, dich preise ich, will rühmen deine große Lieb in Ewigkeit. Seine Liebe gleicht dem Sonnenstrahl am Abend,
In der Schönheit seiner Schöpfung steht sie da. Seine Liebe füllt dein Herz mit tiefem Frieden. Jesus starb für meine Schuld auf Golgatha. O große Liebe, o Liebe ohne Maße, geoffenbart am Kreuz für alle Zeit. Du starbst für mich, dich preise ich, will rühmen deine große Liebe in Ewigkeit. Einmal werden wir den Vater droben schauen, werden Dank erfüllt vor seinem Throne stehen. Und wir werden immer bei dem Vater wohnen, ewig ihn in seiner großen Liebe sehen. O große Liebe, o Liebe ohne Maße, geoffenbart am Kreuz für alle Zeit. Du starbst für mich, dich preise ich, will rühmen deine große Liebe in Ewigkeit. Queremos saudar cada dos irmãos presentes e os amigos e as visitas que hoje aqui estão conosco. Sejam bem-vindos todos. Wir möchten alle herzlich begrüßen und willkommen heißen, die Geschwister und die Besucher. Sintam-se todos abraçados aqui de cima. Fühlt euch alle umarmt. Hoje não estava previsto eu pregar. Heute war ich nicht zum Predigen vorgesehen. O irmão que estava indigitado, pelas razões que já foram expostas, ele não pode estar aqui hoje. Der Bruder, der vorgesehen war, kann nicht kommen, aus Gründen, die wir bereits gehört haben. Eu falei com ele por volta das 7 da manhã. Etwa um 7 habe ich mit ihm gesprochen. Ele passou a noite toda acordado. Er hat die ganze Nacht gewacht. E estava quase a chegar a casa, para se deitar. Und ja, um 7 kam er erst nach Hause. Ele pediu-me para enviar cumprimentos à igreja, da sua parte. Lässt die Gemeinde grüßen. Pedido desculpas por não poder estar, pelas circunstâncias. Und bittet um Entschuldigung, dass er nicht hier sein kann. Mas assim que houver oportunidade, nós iremos reagendar esse compromisso e ele, pela graça de Deus, estará aqui conosco. Aber wir werden den Sabbat mit ihm verschieben, so Gott will. Eu hoje queria falar convosco sobre a paz e o descanso que Deus nos quer dar e só Ele nos pode dar. Und heute möchte ich sprechen über die Ruhe, die Gott uns geben möchte. Quero continuar a refletir convosco sobre o livro de Hebreus. Ich möchte mit euch über den Hebräerbrief nachdenken. O livro de Hebreus tem cerca de 300 versículos. Der Hebräerbrief hat über 300 Verse. E mais de metade deles são avisos e são advertências. Und über die Hälfte sind Warnungen und Ratschläge. Deus quer salvar-nos de nós mesmos. Gott möchte uns retten.
Ele conhece a nossa estrutura e sabe que nós somos pó. Und er kennt uns und weiß, dass wir Staub sind. A nossa natureza humana é fraca. Die menschliche Natur ist schwach. Jesus disse, o espírito está pronto, mas a carne é fraca. Jesus sagt, der Geist ist willig, aber das Fleisch ist schwach. E é muito fácil para nós, no nosso dia a dia, na nossa caminhada, Und es ist leicht, dass wir im Alltag auf unserem Weg nos desviarmos e negligenciarmos aquilo que é o mais importante. Vom Weg abkommen und das Wichtigste vernachlässigen. Dos grandes avisos do livro de Hebreus, nós aqui já meditámos sobre ele, Über einen Ratschlag aus dem Hebräerbrief haben wir bereits nachgedacht. é aquela pergunta que não tem resposta. Es ist die Frage, auf die es keine Antwort gibt. Como escaparemos nós Wie können wir se não atentarmos para uma tão grande salvação? Como escaparemos se nós não vamos atentar para a entfliehen, wenn wir salvação? eine solche große Erlösung nicht achten? É uma pergunta que não tem resposta. Es ist eine Frage, auf die es keine Antwort gibt. Porque ninguém se pode salvar se negligenciar a salvação de Deus. Denn niemand kann sich retten, wenn er die Erlösung Gottes missachtet. Por isso Paulo dizia que nós devemos atentar ainda com mais diligência para as coisas que estão escritas, que nós já ouvimos falar. Also sollen wir mit größerer Aufmerksamkeit uns mit dem Wort Gottes beschäftigen. Para que em tempo algum nos desviemos das palavras de Deus, dos caminhos de Deus. Damit wir die Wege Gottes und sein Wort kennen. Hoje quero ver convosco o segundo grande aviso que está no livro de Hebreus. Heute möchte ich mit euch über einen weiteren Ratschlag aus dem Hebräerbrief sprechen. No capítulo 13 e a partir do versículo 7, Im Kapitel 3 und Vers 10. Hebreus 3:7, nós temos esse aviso. 3:7. Hebräer 3, Vers 7. Vamos ler dos versículos 7 ao 13. Von Vers 7 bis Vers 13. Hebreus 3:7. Então diz assim o versículo 7, Hebreus 3:7. Portanto, como diz o Espírito Santo, se hoje ouvirdes a sua voz, Darum, wie der Heilige Geist spricht, heute, wenn ihr hören werdet seine Stimme, se hoje ouvirdes a sua voz, não endureçais os vossos corações, como na provocação no dia da tentação no deserto. heute, wenn ihr hören werdet seine Stimme, so verstocket eure Herzen nicht, wie es geschah bei der Verbitterung am Tag der Versuchung in der Wüste, Onde os vossos pais me tentaram, me provaram e viram por 40 anos as minhas obras. da mich eure Väter versuchten und prüften und hatten doch gesehen meine Werke 40 Jahre lang. Por isso me indignei contra esta geração. Darum ward ich entrüstet über dieses Geschlecht E disse, estes sempre erram em seu coração e não conheceram os meus caminhos. und sprach, immer da irren sie mit dem Herzen, aber sie verstanden meine Wege nicht. E assim jurei na minha ira que não entrarão no meu repouso. So dass ich schwur in meinem Zorn, sie sollten zu meiner Ruhe nicht kommen. Nós hoje queremos falar sobre o repouso de Deus. Heute wollen wir über die Ruhe Gottes A sprechen, paz de Deus que excede todo o entendimento. über den Frieden Gottes, der allen Verstand übersteigt. E como nós podemos ter essa paz e entrar nesse repouso, nesse descanso de Deus. Und wie wir diesen Frieden haben und in Gottes Ruhe eingehen können. Paulo fala aqui de pessoas que não vão entrar no repouso de Deus. Es heißt hier, dass es Menschen gibt, die nicht in die Ruhe Gottes eintreten, Porque endureceram o seu coração à voz do Espírito Santo. weil sie ihre Herzen verhärten, wenn sie Gottes Stimme hören. Depois no versículo 12 e 13 vem mais uma exortação. Und im Vers 12 und 13 haben wir noch weitere Ermahnungen. Vede, irmãos, que nunca haja em qualquer de vós um coração mau e infiel para se apartar do Deus vivo. Seht zu, liebe Brüder, dass nicht jemand unter euch ein arges, ungläubiges Herz habe, das da abfalle von dem lebendigen Gott. Antes, exortai-vos uns aos outros todos os dias, durante o tempo que se chama hoje, para que nenhum de vós se endureça pelo engano do pecado. Sondern ermahnt euch selbst alle Tage, solange es heute heißt, dass nicht jemand unter euch verstockt werde durch den Betrug der Sünde. Deus quer que todos salvem e venham ao conhecimento da verdade.
Gott möchte, dass alle gerettet werden und zur Erkenntnis der Wahrheit kommen. Não quer que ninguém se perca, mas que todos venham ao arrependimento. Will nicht, dass jemand verloren geht, sondern dass alle zur Buße kommen. Por isso ele diz, se ouvirdes hoje a sua voz, não endureçais os vossos corações. Darum heißt es, heute, wenn ihr meine Stimme hört, so verstockt eure Herzen nicht. Este é o aviso. Das ist der Ratschlag. E nestes versículos que nós lemos, há aqui uma palavra que se torna muito especial. In diesen Versen lesen wir ein Wort, das sehr besonders wird, Que é a palavra hoje. nämlich das Wort heute. O apóstolo Paulo coloca a ênfase nesta palavra. Der Apostel Paulus betont dieses Wort. Aliás, ela começa e ela termina com esta série de versículos que nós lemos. Es beginnt mit der Serie von Versen, die wir gelesen haben. Paulo diz hoje, se ouvirdes a sua voz, não endureçais os corações. Paulus sagt heute, da ihr seine Stimme hört, verstockt eure Herzen nicht. E depois ele diz, exortai-vos uns aos outros todos os dias durante o tempo que se chama hoje. Dann sagt er, sondern ermahnt euch alle Tage, solange es heute heißt. Paulo está a dizer que nós não temos mais nenhum tempo que não ser o hoje. Paulus sagt, wir haben keine weitere Zeit außer heute. O passado já passou, já não podemos lá ir ao passado. Die Vergangenheit ist schon vergangen, da können wir nicht mehr hin. O futuro também não nos pertence. Die Zukunft gehört uns noch nicht. Então Paulo diz que nós temos que estar atentos ao hoje, às decisões e às escolhas que nós temos que fazer hoje. Also sagt Paulus, tut das, was ihr tun müsst heute. Paulo disse inclusivamente aos coríntios, Paulus sagt auch den Korinthern, ouvi-te em tempo aceitável. Ouvi-te em tempo ich habe aceitável. dich gehört zur Zeit der Gnade E socorri-te no dia da salvação. und zur Zeit der Rettung. E depois ele diz, eis aqui hoje, agora, o tempo aceitável. Und er sagt, siehe, heute ist die angenehme Zeit E eis aqui hoje o dia da salvação. und heute ist der Tag der Rettung. Só temos o hoje. Wir haben nur heute. Ainda há pouco na escola sabatina falávamos sobre a necessidade da preparação e das escolhas. Und vor kurzem haben wir in der Sabbatschule über die Notwendigkeit der Vorbereitung gesprochen E das reformas. und der Reformen. E falávamos que muitas vezes nós adiamos essas decisões. Und oft verschieben wir diese Entscheidungen. O Espírito do Senhor vem falar connosco, Der Geist des Herrn spricht zu uns, chama-nos a atenção para transformações, para mudanças que nós temos que fazer und er ruft uns auf zu Veränderungen, die wir tun sollen, na nossa vida, nos nossos hábitos, in unserem Leben, in unseren Gewohnheiten, para podermos experimentar a paz de Deus, o repouso de Deus, damit wir die Ruhe Gottes erfahren, para que possamos experimentar a boa, agradável e perfeita vontade de Deus. und damit wir den guten und vollkommenen Willen Gottes erkennen. E muitas vezes nós ouvimos, sabemos que é o Espírito que está a falar connosco, Und oft hören wir und wissen, dass der Heilige Geist zu uns spricht, mas às vezes adiamos para o amanhã. aber oft verschieben wir die Entscheidung auf morgen. Sabemos que temos que fazer a reforma, sabemos que temos que mudar hábitos, Wir wissen, dass wir eine Reform durchführen müssen, dass wir unsere Gewohnheiten ändern müssen. sabemos que temos que apresentar o nosso corpo em sacrifício vivo, santo e agradável a Deus. Wir wissen, dass wir unseren Körper als lebendiges und Gott wohlgefälliges Opfer darbringen müssen. Ouvimos a voz do Espírito a falar hoje, Wir hören den Geist Gottes heute zu uns sprechen, mas de alguma maneira às vezes endurecemos o coração a essa voz aber manchmal verhärten wir unser Herz, wenn wir diese Stimme hören e adiamos para o amanhã. und verschieben die Entscheidung auf morgen. Shira White fala sobre isso no livro Caminho a Cristo. Schwester White spricht darüber im Buch Weg zu Christus. Ela diz assim, guardai-vos da procrastinação. Procrastinar é adiar as decisões. Sie schreibt, hütet euch vor dem Aufschieben. Não adieis a obra de abandonar os vossos pecados e buscar por Jesus a pureza de coração. Verschiebt nicht das Werk, eure Sünden aufzugeben und durch Jesus die Reinheit des Herzens zu suchen. Portanto, ela diz assim, não adieis a obra, não puxem para amanhã, nós só temos o hoje.
Verschiebt die Aufgabe nicht auf morgen, macht's heute. E vejam o que ela diz a seguir. Und weiter sagt sie, Nisto é que milhares e milhares têm errado para a sua perda eterna. hier haben Tausende und Abertausende einen Fehler gemacht zu ihrem ewigen Unheil. Não me demorarei aqui sobre a brevidade e incerteza da vida. Ich möchte mich jetzt nicht aufhalten über die Kürze und Unsicherheit des Lebens. E ela diz, mas há terrível perigo. Vejam o que é este terrível perigo. Aber es gibt eine schreckliche Gefahr. Diz ela, perigo que não é compreendido suficientemente. Eine Gefahr, die wir nicht genügend verstehen. E ela agora vai dizer o que é esse perigo. Und dann sagt sie, worin diese Gefahr besteht. E ela diz, em adiar, atender à voz suplicante do Santo Espírito de Deus, preferindo viver em pecado. Wenn wir es aufschieben, auf die Stimme des Heiligen Geistes zu hören und lieber in Sünde weiterleben. Pois isto é o que é, na verdade, esse retardamento. Denn das ist dieser Aufschub wirklich. Só com risco de infinita perda é que podemos condescender com o pecado. Nur mit der Gefahr, auf ewig verloren zu gehen, können wir die Sünde dulden. Ela diz, por pequenino que seja. So klein sie auch sein mag. E vejam como é que ela termina. O que nós não vencermos, vencer-nos-á a nós, operando a nossa destruição. Was wir nicht überwinden, wird uns überwinden und unser Verderben bewirken. Então Paulo conhecia isto. Und Este Paulus perigo, war este das terrível bekannt. perigo. E ele diz, se ouvirdes hoje a voz do Espírito, Und er sagt heute, da ihr seine Stimme hört, não a digas para amanhã. verschiebt es nicht auf morgen. Não endureças o vosso coração. Verhärtet euer Herz nicht. Hoje toma a decisão. Trefft die Entscheidung heute. Paulo diz, se ouvirdes hoje a sua voz. Paulus sagt heute, da ihr seine Stimme hört. E a pergunta é, como é que nós podemos ouvir a voz do Espírito? Und die Frage ist, wie können wir heute seine Stimme hören? Como é que Deus fala connosco? Wie spricht Gott heute zu uns? Fala-nos através da Bíblia, Er spricht zu uns durch die Bibel, pelos profetas e pelos apóstolos, durch die Propheten und die Apostel, por Jesus Cristo, que é o principal fundamento, a principal pedra de esquina. durch Jesus Christus, der der Eckstein ist. Então Deus fala-nos através da Sagrada Escritura. Gott spricht zu uns durch die Heilige Schrift. Deus fala-nos através do Espírito Santo, Gott spricht durch uns durch den Heiligen Geist. impressionando a nossa mente, trazendo à nossa mente pensamentos, Er gibt uns Eindrücke und Gedanken, coisas que estão escritas e que nós conhecemos e que nós devemos agir em conformidade. Dinge, die geschrieben sind, die wir wissen und damit in Übereinstimmung sind. Jesus disse que iria enviar o Espírito e que Ele nos ia guiar em toda a verdade. Jesus sagte, dass er uns den Heiligen Geist schicken würde, dass er uns in alle Wahrheit leitet. E que Ele nos ia convencer do quê? Und er wird uns überzeugen, wovon? Do engano do pecado. Von der Täuschung der Sünde. Então Deus fala-nos através da Bíblia, Also Gott spricht nochmal zu uns durch die Bibel, fala-nos através do Espírito Santo durch den Heiligen Geist e fala-nos também através de outras pessoas. und er spricht zu uns auch durch andere Menschen. Instrumentos que Ele utiliza para chegar a nós. Menschen, die er gebraucht, uns zu erreichen. Pregadores, instrutores bíblicos, Prediger, Bibelarbeiter, pessoas que nos ensinam a verdade, que nos exortam a andar nos caminhos de Deus, Menschen, die uns die Wahrheit lehren und uns ermahnen, in den Wegen Gottes zu gehen, para que nós possamos ser santificados por essa mesma palavra. damit wir durch dieses Wort geheiligt werden. É por isso que no versículo 13 Paulo diz, exortai-vos uns aos outros todos os dias, Deswegen sagt Paulus im Vers 13, ermahnt euch selbst alle Tage, durante o tempo que se chama hoje. solange es heute heißt. E depois ele diz algo muito importante. Und dann sagt er etwas sehr Wichtiges. Para que nenhum de vós se endureça pelo engano do quê? O que é que lá está escrito? Dass nicht jemand unter euch verstockt werde
para que nenhum de vós se endureça pelo engano do pecado. Durch den Betrug der Sünde. Este é outro aviso, Das ist ein weiterer Ratschlag. o engano do pecado. Der Betrug der Sünde. O que é o engano do pecado? Já pensaram nisso? Was ist der Betrug der Sünde? Habt ihr darüber schon nachgedacht? O que é o engano do pecado? Was ist der Betrug der Sünde? A melhor forma de responder a esta pergunta, o que é o engano do pecado, Die beste Antwort auf diese Frage é ir à história do primeiro pecado. finden wir, wenn wir zurückgehen zu der Geschichte der ersten Sünde, Na criação. nach der Schöpfung, É chamado o pecado original. die ursprüngliche Sünde. Muitas pessoas questionam se esta história é verdadeira. Será que aconteceu mesmo? Und viele Menschen stellen sich die Frage, ob diese Geschichte wirklich so geschehen ist. Ela é verdadeira até ao seu grau mais profundo. Und sie ist wahr im tiefsten Sinn. Nenhum psiquiatra, nenhum psicólogo Kein Psychiater und kein Psychologe podia nos dar ou explicar ou dar uma descrição melhor acerca do curso do pecado e da sua loucura kann uns besser aufklären über die Verrücktheit der Sünde und über ihren Fluch, do que aquilo que nós encontramos em Gênesis 3. als das, was wir in 1. Mose 3 finden. Não vamos ler os versículos porque os irmãos conhecem, Ich werde das nicht aufschlagen, weil ihr das alle kennt, mas ali está o engano do pecado. aber da ist der Betrug der Sünde. E está ali a forma como o inimigo nos faz cair e tropeçar nesse engano. Da ist die Art und Weise, wie der Feind uns betrügt, um uns zum Sündigen zu verleiten. Lembram-se da história? Erinnert ihr euch an die Geschichte? O diabo vem belo e astuto na forma de uma serpente, Der Feind kam in Form einer Schlange. não vem a rastejar, não vem a rastejar, não vem pelo So, chão ja, also kroch nicht auf dem Boden e até consegue falar. und diese Schlange sprach sogar. Primeira mentira. Es war die erste Lüge. É assim que Deus disse. Sollte Gott gesagt haben, A primeira coisa que o diabo faz é distorcer e desconsiderar a palavra de Deus. das Erste, was der Teufel tut, ist vom Wort Gottes abzulenken. Deus fala-nos através da sua palavra, Gott spricht zu uns durch sein Wort. fala-nos através do Espírito Santo, Er spricht zu uns durch den Heiligen Geist. fala-nos através de pregadores e instrutores bíblicos. Er spricht zu uns durch Prediger und Bibellehrer. E a primeira coisa que o diabo nos faz para nos levar ao engano do pecado Und das Erste, was der Feind macht, um uns zur Sünde zu verleiten durch Betrug, é vir com a mentira. das ist eine Lüge. É assim que Deus disse. Sollte Gott gesagt haben, Ele vai distorcer e ele vai desconsiderar a palavra de Deus. er wird das Wort Gottes verdrehen und Vai distorcer a palavra de Deus, o está escrito, assim diz o Senhor. ja, er wird das Wort verdrehen, ja. Ele vai transformar a verdade de Deus em mentira. Er wird aus der Wahrheit Gottes eine Lüge machen. O diabo mente acerca da ilegalidade do pecado. Der Feind lügt immer. Ele vem com a mentira de que não há nenhum mal em transgredir a lei de Deus, o está escrito. Er sagt, ja, Gott hat gesagt, ihr werdet sterben, aber das stimmt nicht. Então o primeiro engano do pecado, a primeira mentira, é distorcer e desconsiderar a palavra de Deus. Die erste Lüge war, das Wort Gottes zu verdrehen. É assim que Deus disse? Será que é mesmo assim? Sollte Gott gesagt haben, ist das wirklich so? Segundo engano do pecado. Der zweite Betrug der Sünde. E sereis como Deus. Ihr werdet wie Gott sein. A segunda coisa é que o diabo nos engana. Die zweite Sache, in der der Feind uns betrügt, É prometer-nos vantagens que não são reais nem são verdadeiras, são mentira. er verspricht uns Vorteile, die gar nicht wirklich sind, sondern Lügen sind. Ele brinca com os nossos sentimentos. Und er spielt mit unseren Gefühlen. Aquilo que aconteceu com Adão e com Eva no Éden, o inimigo faz connosco todos os dias. Und was er mit Adam und Eva gemacht hat, das macht er mit uns jeden Tag. Promete-nos vantagens que não são reais nem são verdadeiras. Er verspricht uns Vorteile, die nicht wahr sind. Brinca com os nossos sentimentos. Er spielt mit unseren Gefühlen. Promete veludo e dá uma mortalha. Er verspricht uns ein Ei und gibt uns eine Schlange. Oferece liberdade e traz escravidão.
Er bietet uns die Freiheit an und gibt uns die Sklaverei. Promete seda, mas dá pano de saco. Er verspricht uns Seide und gibt uns Sacktuch. Agora o interessante, Und jetzt kommt etwas a Interessantes. ironia do pecado, Die Ironie der Sünde, é que o pecado nunca vem com má cara. das ist, dass die Sünde nie mit nur einem Gesicht kommt. O pecado nunca vem com má cara. Parece ser sempre muito bom. Sie kommt nie mit bösem Gesicht. Sie erscheint immer gut. Eva viu que aquela árvore era agradável à vista, Und sie erscheint angenehm. boa para se comer, Die Frucht erschien gut zum Essen. desejável para dar entendimento. Und sie schien Verständnis zu geben. O pecado nunca vem com má cara. Parece ser sempre muito bom. Die Sünde kommt nie mit bösem Gesicht. Sie erscheint immer gut. Quando nós somos tentados, Wenn wir versucht werden, a recompensa parece ser sempre maravilhosa, muito enorme, muito grande. da scheint der Lohn immer sehr groß zu sein. Enquanto o pecado, ele próprio, Und die Sünde selber parece ser sempre muito pequeno e muito trivial, não tem importância nenhuma. erscheint immer klein und unwichtig. Mas isso é antes de pecar. Aber das ist immer vor dem Sündigen. Porque depois de pecar, Denn nach dem Sündigen, então a recompensa desmorona-se. da verschwindet die Belohnung. O maná transforma-se em vermes Das Manna wird zu Würmern e o néctar torna-se em fel. und der Nektar wird zu was auch immer, was Schlechtem. Agora, depois de pecar, o ato de pecar é enorme. Also vor dem o acto de pecado, O ato de pecar agora torna-se enorme. Ah ja, also, Antes de die pecar Sünde- era uma coisa pequena, agora é uma coisa enorme. was vor dem Sündigen klein erschien, ist danach riesig E a recompensa é muito pequena agora. und der Lohn erscheint nun ganz klein, Porque o pecado é um engano e é uma ilusão. weil die Sünde ein Betrug und eine Illusion ist. É uma loucura no cérebro Sie ist eine Verrücktheit e é um veneno no coração. und ein Gift für das Paulo Herz. diz, não se endureçam pelo engano do pecado. Paulus sagt, verhärtet eure Herzen nicht durch den Betrug der Sünde. O inimigo vai distorcer a palavra de Deus, vai desconsiderá-la, é assim que Deus disse, não me interessa. Der Feind wird das Wort Gottes verdrehen und sagen, ja, so ist es doch gar nicht. Vai prometer vantagens que não são reais nem são verdadeiras, são uma mentira. Er wird uns Vorteile versprechen, die nicht real sind. E a terceira coisa do engano do pecado, Und die dritte Sache im Betrug der Sünde, a terceira coisa com que o diabo nos engana, die dritte Sache, mit der der Feind uns betrügt, é com a mentira ist durch die Lüge, de que não haverá consequências por causa do pecado. nämlich dass die Sünde keine Folgen bringen wird. O que é que ele disse? Certamente não morrereis. Ihr werdet keineswegs des Todes sterben. E isso é uma mentira. Das ist die Lüge. Todas as ações têm consequências, Jede Handlung hat Folgen algumas até terríveis. und manche Handlungen haben schreckliche O Folgen. pecado traz sempre tristeza, Die Sünde bringt immer o Traurigkeit, pecado traz sempre mágoa, sie bringt immer Verletzung, infelicidade, Unglück, dor, Schmerz, sofrimento Leid e perda. und Verlust. Nunca há lucro ou ganho em pecar. Es gibt nie einen Gewinn durch die Sünde. Por isso Paulo está preocupado. Dessen Ele diz, sollten wir não uns se deixem bewusst levar sein. pelo engano do pecado. Also lasst euch nicht von der Sünde Porque betrügen. finalmente o salário do pecado é o quê? Denn der Lohn der Sünde ist was? É a morte. Der Tod. No capítulo 4, Paulo fala-nos agora do repouso de Deus. Im Kapitel 4 spricht Jesus von der Ruhe Gottes. Ele não quer que nós estejamos no engano do pecado, com tristeza, com sofrimento, com as consequências do pecado. Ele não quer isso. Er möchte nicht, dass wir uns dem Betrug der Sünde hingeben, mit all ihren Folgen und dem Leid, das sie bringt. Ele quer que nós andemos nas águas limpas, nas águas vivas de Deus. Er möchte, dass wir im reinen Wasser Gottes sind. E no versículo 4, ele vai falar desse repouso que Deus nos quer dar.
Und im Vers 4 spricht er von der Ruhe Capítulo Gottes. 4, versículos 1 a 3. Also, Kapitel 4, Vers 1 bis 3. Temamos, pois, que porventura, deixada a promessa de entrar no seu repouso, pareça que algum de vós fique para trás. So lasst uns nun mit Furcht darauf achten, dass euer keiner dahinten bleibe, solange die Verheißung noch besteht, dass wir einkommen zu seiner Ruhe. Porque também a nós foram pregadas as boas novas como a eles. Mas a palavra da pregação nada lhes aproveitou. Reparem porquê. Denn es ist, Porquanto não estava misturada com a fé naqueles que a ouviram. denn es ist auch uns verkündigt, gleich wie jenen, aber das Wort der Predigt half jenen nichts, die nicht glaubten, da die nicht glaubten, die es hörten. Por causa da fé, só até ao 2. Deste o 2? Ja, also da sie nicht glaubten, die. Ja. Então Paulo diz, tenham em atenção. Paulus sagt, habt Acht darauf. Deus deu-nos a promessa de entrarmos no seu repouso, de termos a paz de Deus que excede o entendimento. Gott hat uns verheißen, dass wir in seine Ruhe eingehen und er will uns Frieden geben, der allen Verstand übersteigt. Não fiquem para trás, não deixem de entrar no repouso de Deus. Also bleibt nicht hinten dran, Mas para entrarmos nós temos que ter fé. aber um hineinzukommen, brauchen wir Glauben. Ele diz que os israelitas no passado também receberam as boas novas, também receberam a pregação da salvação, do Evangelho. Er sagt, die Israeliten, denen wurde auch die gute Nachricht verkündigt, Mas essa pregação para nada lhes aproveitou. aber sie hat ihnen nichts genützt. Porquê? O que é que Paulo diz aqui? Warum? Was sagt Paulus hier? Porque não estava misturada com a fé naqueles que a ouviram. Weil die Botschaft hörten, sie nicht glaubten. O que é a fé? Was ist Glaube? É confiar em Deus independentemente das circunstâncias. Glaube ist, wenn man Gott vertraut, unabhängig von den Umständen. Sabendo que Ele é um pai de amor Weil wir wissen, dass Gott ein Gott der Liebe ist e que age sempre a favor do nosso melhor bem. und dass er immer unser Bestes will. Eles não conseguiram entrar no repouso de Deus porque não tiveram fé. Sie konnten nicht in die Ruhe Gottes eingehen, weil sie keinen Glauben hatten. Mas agora o vejam no versículo 3, a primeira parte. Aber nun lesen wir Vers 3, den ersten Teil. Paulo está a falar para os cristãos hebreus, Paulus spricht im Hebräerbrief zu den Christen que viviam um tempo de terrível dificuldade. und wir leben in einer Zeit großer Schwierigkeiten. Naquele tempo havia guerras, havia pestes, havia terremotos. Damals war es auch sehr schwierig. Es gab Krieg, Erdbeben. Eles iam assistir à destruição de Jerusalém, Jerusalem wurde zerstört. destruição do templo, Der Tempel wurde zerstört. o fim do sistema cerimonial de sacrifícios, Das Zeremonial-Opfersystem hörte auf. o povo escolhido, disperso e espalhado pelos quatro cantos da terra. Das auserwählte Volk wurde in alle vier Winde A zerstreut. sua fé ia ser severamente provada Ihr Glaube wurde schwer geprüft. e para que eles não desfalecessem, Und damit sie nicht verzagten, para que eles pudessem experimentar a paz de Deus e o repouso de Deus, damit sie den Frieden und die Ruhe Gottes erfahren konnten, Paulo diz, pela fé nós entramos nesse repouso. sagt Paulus, durch den Glauben gehen wir in die Ruhe Gottes É o que ein. ele diz no versículo 3. No versículo 2 ele diz, eles não receberam o repouso porque não tiveram fé. Also sie kamen nicht in die Ruhe, weil sie nicht glaubten. Mas no versículo 3 ele diz, porque nós, os que temos crido, entramos em quê? In Vers 3 sagt er, denn wir, die wir glauben, gehen ein Entramos no repouso. in die Ruhe. Não sei como é que está o coração dos irmãos aqui, cada um de vós, não consigo ler. Ich weiß nicht, wie es in eurem Herzen aussieht. Paulo diz que o coração que os ímpios não têm paz, que o seu coração é como um mar agitado. Gott sagt, die Gottlosen haben keinen Frieden. Mas Paulo diz que aqueles que creem entraram no repouso de Deus. Aber er sagt, denn wir, die wir glauben, gehen ein in die Ruhe. E isso é aquilo que nós mais necessitamos. Cada um de nós aqui está, queremos ter paz, queremos ter repouso. Und das brauchen wir am meisten. Wir wollen ja Frieden, wir wollen Ruhe. O próprio Senhor Jesus, naquelas últimas palavras de encontro com os discípulos antes da cruz, Und Jesus sagte in der letzten Begegnung mit den Jüngern vor
vor der Ele Kreuzigung. mesmo diz, eu deixo-vos a minha paz vos dou. Ich gebe euch meinen Frieden, Não vos la dou como o mundo a dá. nicht wie ihn die Welt gibt. E ele disse, não se turbe, portanto, o vosso coração, nem se atemorize. Und er sagte, euer Herz erschrecke nicht. Cristo quer nos dar a sua paz, o seu repouso. Christus will uns seinen Frieden und seine Ruhe geben. E Paulo diz que nós podemos tê-lo. Und Paulus sagt, dass wir sie haben können. Quando? Wann? Logo a partir do momento em que nós queremos. Kurz oder sofort danach, nach dem Augenblick, in dem wir glauben. Paulo diz, porque nós, os que temos crido, entramos no quê? No Denn Paulus repouso. sagt, denn wir, die wir glauben, gehen ein in die Ruhe. Sabem qual é que é a razão principal porque nós não temos mais paz, nem mais descanso muitas vezes nas nossas vidas? Wisst ihr, warum wir in unserem Leben nicht so viel Ruhe und Frieden haben? Não é tanto pelas circunstâncias da vida, Es hat weniger mit den Umständen unseres Lebens zu tun, que nos trazem dor e que nos trazem tristeza. die uns Schmerzen und Leid verursachen. Essa não é a razão principal porque nós não temos paz e não entramos no repouso. Aber sie sind nicht der Hauptgrund, warum wir so wenig Frieden und Ruhe haben. É pelo facto de nós não termos ainda uma vontade totalmente rendida a Deus. Sondern es liegt daran, dass wir unseren Willen noch nicht vollständig Gott übergeben haben. Essa é a principal razão. Das ist der Hauptgrund. Nós somos como um pássaro que é posto dentro de uma gaiola. Wir sind wie ein Vogel im Käfig. Mas ele não gosta da gaiola, ele quer sair de lá e ele joga-se contra os ferrinhos. Dem Vogel gefällt es nicht im Käfig, er möchte raus und versucht rauszufliegen, Até cair e ficar prostrado num canto ferido. bis an die Wand stößt und runterfällt und verletzt ist. Mas ele podia pensar, Er kann denken, eu estou aqui em segurança, ich bin hier in Sicherheit, eu aqui estou a salvo de predadores, ich bin nicht in Gefahr vor Raubtieren, eu tenho que comer, eu tenho que beber, ich habe genug Futter und genug zu trinken eu até posso cantar. und ich kann sogar singen. Isto é glorioso, isto é maravilhoso. Das ist doch wunderbar. Mas assim que ele resiste, Aber so widersteht er assim que ele resiste, ele aleija-se a si próprio. und verletzt sich selbst. E nós somos como esse pássaro. Und wir sind wie dieser Vogel. Muitas vezes não queremos estar na gaiola onde Deus nos quer pôr para proteger. Wir möchten oft nicht in dem Käfig sein, in den Gott uns stellt, um uns zu beschützen, E temos tudo de bom lá. obwohl wir da alles Gute haben. Mas nós somos como o pássaro, nós queremos ir embora. Aber wir sind wie der Vogel, wir wollen raus. E enquanto nós resistimos a Deus Und solange wir Gott widerstehen e nos rebelamos contra as suas providências, und gegen seine Vorsehungen rebellieren, a Sagrada Escritura diz que nós nunca iremos encontrar o repouso de Deus e a paz de Deus. dann, so sagt uns das Wort Gottes, können wir die Ruhe Gottes nicht finden. Vejam o que Ellen White fala neste livro de meditações, Filhos e Filhas de Deus. Im Buch Sons and Daughters of God schreibt Ellen White, Ela diz assim, é uma luta terrivelmente árdua o renunciardes à própria vontade. es ist ein schrecklicher und harter Kampf, dem eigenen Willen zu entsagen. É uma luta terrivelmente árdua o renunciardes à própria vontade, aos vossos caminhos. Es ist ein schrecklich harter Kampf, dem eigenen Willen auf eurem Weg zu entsagen. Mas agora vejam o que ela diz. Aprendida, porém, essa lição, encontrareis descanso e paz. Wenn ihr jedoch diese Lektion einmal gelernt habt, werdet ihr Ruhe und Frieden finden. Jesus disse, aquele que quiser seguir após mim, Jesus sagt, wer mir nachfolgen will, quais são as palavras que vêm a seguir? was hat er danach gesagt? Renuncie-se a si próprio, negue-se a si próprio, tome a sua cruz e siga-me. Der verleugne sich selbst und nehme sein Kreuz auf sich. Sarah White diz que aprendida essa lição da renúncia dos caminhos maus, do engano do pecado, parecem muito bons, mas não são. Und Ellen White sagt, also wenn wir die Lektion einmal gelernt haben, auf den Betrug der Sünde, also ja, sich nicht betrügen zu Nós lassen, vamos encontrar o descanso de Deus e a paz de Deus. werden wir die Ruhe und den Frieden Gottes finden. Pois ela termina assim. Und sie schließt so,
Orgulho, Stolz, egoísmo Egoismus e ambição precisam ser vencidos. und Ehrgeiz müssen überwunden werden. O vosso querer precisa fundir-se com o de Cristo. Und euer Wille muss mit dem Christi verschmelzen. Paulo diz, nós, aqueles que temos crido, entramos no repouso. Paulus sagt, wir, die wir glauben, gehen ein in die Ruhe. É quando nós dizemos sim a Deus Wenn wir Gott Ja sagen, que nós temos paz dann haben wir Frieden e nós encontramos repouso. und finden Ruhe. A paz vem pelo repouso, Der Friede kommt durch die Ruhe, o repouso vem pela submissão, die Ruhe kommt durch die Unterwerfung, por uma vontade rendida a Deus. durch einen Willen, der Gott übergeben ist. E porquê é que essa vontade é rendida a Deus? Só por uma razão. Und warum wird der Wille Gott übergeben? Nur aus einem Grund, Porque nós confiamos em Deus. weil wir Gott vertrauen. A vontade é rendida Der Wille ist hingegeben, quando nós conhecemos, wenn wir Gott kennen, quando nós amamos wenn wir lieben e por via disso nós confiamos em Deus. und wenn wir Gott vertrauen. Uma mãe à noite vai deitar o seu filho. Uma mãe à noite, quando vai deitar o teu filhinho à noite, Eine Mutter wird am Abend ihr Kind zu Bett bringen. vai deitar o seu filho na cama. Ela debruça-se sobre ele amorosa Sie beugt sich liebevoll über es e a criança fica a dormir. und das Kind schläft ein. Não porque ela seja ignorante, Nicht, weil sie es ignoriert, mas porque ela confia. also nicht weil das Kind unwissend ist, sondern weil es der Mutter vertraut. O repouso só vem quando nós confiamos em Deus Die Ruhe kommt nur, wenn wir Gott vertrauen e nos submetemos a Ele. und uns ihm unterwerfen. Não há orgulho, não há egoísmo, nem há ambição. Dann gibt es keinen Stolz, keine Selbstsucht und keinen Ehrgeiz. Como Maria dizemos, eis aqui a serva do Senhor, faça-se a tua vontade. So wie Maria sagte, ich bin die Magd des Herrn, er tue mit mir, was er will. E esse repouso que vem da confiança em Deus, Und diese Ruhe, die vom Vertrauen auf Gott kommt, isso retira a dor das perdas sie nimmt den Schmerz des Verlustes e dos eventos perturbadores da vida. und der Schicksalsschläge. A Sagrada Escritura diz que aquele que descansa no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Omnipotente descansará. Und die Aquele que Bibel sagt, habita no esconderijo do Altíssimo. wer unter dem Schatten des Höchsten sitzt, O que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Omnipotente descansará. Salmo 91. Ja, Psalm 91. Foi o que nós cantámos, sob suas asas, weiß es nicht nós auswendig. encontramos o descanso. O que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Omnipotente descansará. Wer unter dem Schutz des Höchsten oder unter seinem Schatten sitzt, der hat Ruhe oder so ähnlich. Depois lembram-se o que é que está no versículo 2? Oder erinnert ihr euch noch daran, was im Vers 2 steht? Direi do Senhor, Ich werde sagen vom Herrn, Ele é o meu Deus, er ist mein Gott, Ele é o meu refúgio er ist meine Zuflucht e Ele é a minha fortaleza. und er ist meine feste Burg. E sabem como é que termina o versículo 2? Wisst ihr, wie der Vers 2 endet? E nele confiarei. Und auf ihn vertraue ich. Aquele que confia, Und jenes Vertrauen, submete-se also wer vertraut, der unterwirft sich e entra no repouso de Deus. und tritt ein in die Ruhe Gottes. Vou terminar esta reflexão, esta mensagem, com um testemunho verdadeiro. Und ich werde diese Predigt beenden mit einem wahren Zeugnis, O testemunho de Isabel ou Elizabeth Stewart. mit dem Zeugnis von Elizabeth Stewart. Ela era uma princesa, Sie war eine Prinzessin, filha do rei Carlos I de Inglaterra. die Tochter von König Karl I. von England. Ela era uma jovem crente Sie war eine junge Gläubige e bela de espírito.
und hatte einen schönen Geist. Dentro da sua família, ela era chamada de temperança. Von ihrer Familie wurde sie Mäßigkeit genannt, Pela sua natureza tranquila e gentil. weil sie von Natur aus ruhig und sanft war. Só que com o rebentar da Guerra Civil Inglesa, Und erst als der Bürgerkrieg in England ausbrach, o pai dela, o rei Carlos I, da geschah es, dass ihr Vater, der König von England, teve de fugir para a ilha de White. auf die Insel White fliehen musste. E ali ele viria a ser capturado Und er wurde gefangen genommen e condenado à morte. und zum Tode verurteilt. E ela, mais o seu irmão pequenino, mais pequeno, Und sie und ihr kleiner Bruder ela visitou ali o seu pai. haben ihren Vater besucht. Circunstâncias muito duras e muito terríveis, aquele encontro que ali estava. Es waren schreckliche und schwierige Umstände. Ele ia ser executado e decapitado no dia seguinte. Er würde am Tag darauf hingerichtet werden. Foram tempos de sobrecarregada tristeza para ela. Es waren für sie ganz traurige Tage. Mais tarde, ela própria foi enviada para a ilha do White, Später wurde sie auf die Insel White geschickt, para a mesma prisão onde o pai tinha estado. in dasselbe Gefängnis, wo ihr Vater war. Só que ela tinha uma saúde muito frágil. Sie hatte aber eine sehr schwache Gesundheit. E pouco tempo depois de ali chegar, Und kurz nach ihrer Ankunft ela contraiu uma pneumonia e morreu. erkrankte sie an Lungenentzündung und starb. Encontraram-na morta na cela, Sie haben sie tot in der Zelle gefunden, com a face a descansar sobre uma página da Bíblia aberta. und ihr Gesicht lag auf der aufgeschlagenen Bibel. Uma Bíblia que o pai lhe tinha entregue no último dia em que ela o visitou. Es war die Bibel, die ihr Vater ihr bei ihrem letzten Besuch gegeben hatte. No centro da página, Und in der Mitte der Seite, onde a sua cabeça descansava, wo ihr Gesicht lag, estavam as palavras de Jesus. da waren die Worte Jesu, O nosso Goel, o nosso Redentor, unserem Erlöser o nosso parente chegado, und unserem lieben Verwandten, aquele que nos ama e que nos redime e que pagou o preço. der uns liebt und uns erlöst zu einem hohen Preis. E que diz: não temas, Und er sagt, fürchte dich nicht, crê somente. glaube nur. Não te deixes endurecer pelo engano do pecado. Lasst euch nicht vom Betrug der Sünde verleiten. No centro da página estavam estas palavras de Jesus. Mateus 11, Also auf der Seite 28. waren die Worte aus Matthäus 11, Vers 28. No centro da página onde a sua cabeça descansava, In der Mitte der Seite, wo ihr Gesicht lag. estavam estas palavras: vinde a mim, todos os que estáis cansados e oprimidos, e eu vos aliviarei. Kommt her zu mir, alle, die ihr mühselig und beladen seid. Ich will euch erquicken. Tomai sobre vós o meu jugo. Nehmt auf euch mein Joch Aprendam de mim, que sou manso e humilde de coração, und lernt von mir, denn ich bin sanftmütig und von Herzen demütig. e encontrareis o repouso, o descanso para as vossas almas. So werdet ihr Ruhe finden für eure Seelen. Porque o meu jugo é suave e o meu fardo é leve. Denn mein Joch ist sanft und meine Last ist leicht. Isabel Stewart tinha 14 anos de idade. Elisabeth Stewart war 14 Jahre alt. Foi sepultada na ilha de White. Sie wurde auf der Insel White begraben. E anos mais tarde, Und Jahre später a Rainha Vitória mandou construir um monumento em sua memória. hat Königin Victoria ein Denkmal bauen lassen zu Uma ihrem Ehren. escultura
em mármore branco, eine Skulptur aus weißem Marmor, exatamente como a tinham encontrado na cela quando a descobriram morta. so wie die Zelle, wo man sie tot aufgefunden hat. E nessa escultura, gravadas na pedra mármore, Und in der Skulptur war auf dem weißen Marmor eingraviert estão estas palavras de Jesus. die folgenden Worte Jesu: Vinde a mim, Kommt her zu mir, todos os estáis cansados e sobrecarregados, alle, die ihr mühselig und beladen seid, iludidos pelo engano do pecado, getäuscht vom Betrug der Sünde, endurecendo o coração à voz do Espírito Santo. die ihr euer Herz verhärtet, wenn ihr die Stimme des Geistes Gottes hört, E achareis o repouso, o descanso para as vossas almas. und ihr werdet Ruhe finden für eure Seelen. Possamos na nossa vida encontrar esse repouso, esse descanso. Mögen wir in unserem Leben die Ruhe Gottes finden, Para podermos alcançar paz, damit wir Frieden haben können, para possamos viver uma vida que vale a pena ser vivida. und ein lebenswertes Leben führen können. Possamos pregar o Evangelho com autoridade, com coerência, com poder, com graça. Und damit wir das Evangelium mit Vollmacht und überzeugend verkündigen können. E sermos como Esther, Und wie Esther sein können. alguém que para um tempo como este foi chamada. Jemand, der für eine Zeit wie diese gerufen wurde. Que Deus nos abençoe e guarde. Amém. Möge Gott uns segnen und bewahren. Amen. Para finalizar o serviço do culto, vamos cantar o hino Consolação, 349. Wir beenden den Gottesdienst mit dem Lied 349. Vamos orar, irmãos. Lasst uns beten. Pai nosso que estás nos céus, louvado e santificado seja o teu nome. Unser Vater im Himmel, geheiligt und geehrt sei dein Name. Chegamos-nos humildemente e reverentemente nos méritos de Jesus à tua presença. Durch die Verdienste Jesu sind wir eher demütig vor dir. Para te agradecer, Senhor, por aquilo que o Senhor é, pelo teu amor, pela tua misericórdia e cuidado para com cada um de nós. Wir möchten dir danken für die Liebe und die Fürsorge für jeden von uns. Obrigado, Senhor, pela voz do Espírito Santo e pelo poder da tua palavra. Danke, Herr, für deinen Geist und für dein Wort.
Uma palavra que é viva e que é eficaz. Ein Wort, das lebendig und wirksam ist. E que tem o poder também de nos ajudar nesta reforma, neste reavivamento. Und das die Kraft hat, uns in dieser Reform und in der Erweckung zu helfen. Nesta hora, Senhor, eu quero me colocar a mim próprio e cada um dos meus irmãos nas tuas mãos. Ich möchte jetzt mich und meine Geschwister in deine Hände legen, Que o sangue de Jesus nos purifique todo o pecado. dass das Blut Jesu uns von jeder Sünde reinigt E que a voz do Espírito Santo possa fazer eco nas nossas mentes. und dass die Stimme deines Geistes in unserem Geist nachklingt. E naquilo em que o diabo ainda nos prende. In den Dingen, in denen der Satan uns immer noch gefangen hält, No pecado em que ele ainda nos engana. in der Sünde, mit der er uns betrügt, Pela graça de Deus, durch die Gnade Gottes pela nossa decisão, und durch unsere Entscheidung, nós possamos, Senhor, ser libertos. dass wir frei werden können. E neste dia que se chama hoje, An dem Tag, der heute heißt, entregar a nossa vida nas tuas mãos, dass wir unser Leben in deine Hände legen, para que o Senhor nos resgate, para que o Senhor nos redima damit der Herr uns errettet e que para finalmente nós possamos encontrar a tua paz e o teu descanso, und dass wir schließlich deinen Frieden und deine Ruhe finden que können, excede todo o nosso entendimento. der jeden Verstand übersteigt. Perdoa-nos se às vezes ainda resistimos, Vergib uns, dass wir dir widerstanden haben, se ainda lutamos, wenn wir noch am Kämpfen sind. que o Senhor nos ajude a baixar essa guarda Und lass uns diese Vorbehalte ablegen. e que a tua vontade, Und dein Wille geschehe e apenas só a tua vontade, und nur dein Wille se possa realizar e cumprir nas nossas vidas. in unserem Leben. Para a vindicação e glória do teu santo nome, Deinen heiligen Namen zu rechtfertigen und zu verherrlichen e para a nossa edificação e salvação também. und damit wir belebt und gerettet werden. Continua a dirigir-nos ao longo deste santo dia, Führ uns weiter an diesem Tag, que ele continue a ser um sábado deleitoso para cada um de nós. dass es ein fröhlicher Sabbat für jeden von uns sein möge. Lembramos-nos, Senhor, também que o Senhor continua a dirigir e a cuidar os irmãos ali no Lapisul. Und wir denken auch an die Geschwister in Lapisul, Particularmente, Senhor, de uma forma especial, cuidando daqueles que estão hospitalizados. und besonders an die, die im Krankenhaus sind. Te pedimos todas estas graças e estas bênçãos, Und wir bitten dich um all diese Segnungen und diese Gnade, com o perdão dos nossos pecados auch um Vergebung unserer Sünden, e em nome, no amor e nos méritos de Jesus. im Namen, in der Liebe und durch die Verdienste Jesu. Amém. Amen.